Olá pessoal, graça e paz para vocês. Bem, eu decidi fazer esse vídeo aqui para ajudar aquelas pessoas que estão querendo fazer sua contribuição, mas estão tendo alguma dificuldade de acessar ou de até se cadastrar no nosso site para isso, ok? A intenção aqui é fazer um passo a passo. Então, espero que você consiga. Nós vamos, guiar você nesse processo, ok? A primeira coisa que você tem que fazer. Você tem que entrar no nosso site. Então, para você entrar no nosso site, basta você colocar newdinbc, ok? .bc.org e você dá enter se você estiver usando o website. Se você estiver usando o celular, também você abre o seu navegador e faz a mesma coisa. Aí você, se quiser, vem aqui para a página em português, não vai fazer muita diferença. Mas logo embaixo você tem aqui ofertar, tá ok? Você clica em ofertar e ele vai abrir essa página e você vai rola ela para baixo. Bom, se você quiser fazer a sua contribuição aqui do computador, o que você tem que de fato clicar é nesse botão azul aqui, onde estou com o mouse, que assim você poderá então fazer o seu cadastro. Se você preferir, tiver do celular, e o seu celular for um sistema Android, você vai clicar nesse botão aqui. Quando você clicar nesse botão, se você ainda não tiver o app instalado, ele vai guiar você para a loja do Google, onde você vai baixar o app, instalar o app no seu celular, e quando você tiver instalado, é aí você começa com o cadastro. Se o seu celular for iPhone, a mesma coisa, mas aí você escolhe este ícone aqui. Ok? Então vamos supor que você vai usar o website. Inclusive, eu aconselho que você use o website no computador a primeira vez, se você não tem muita facilidade de repente de fazer esses cadastros no seu celular. Mas se tiver, fique à vontade. Então, primeira coisa, clica nesse botão. Quando você clica nesse botão, vai abrir essa página caracterizada e você vai escolher a quantidade que você quer doar. Por exemplo, se você quiser doar 10 dólares, 25 dólares, 50 dólares, seja lá o que for, ou então suponha que você tem um outro valor exato, você vai clicar aqui e você vai escrever. Por exemplo, vamos supor que você vai fazer uma doação de 10 dólares. É só um exemplo, tá? Aí você depois clica aqui. Ok? Aqui nessa página que ele vai abrir, você vai escolher que tipo de doação é a sua? Se vai ser uma doação para o Departamento de Missões, se vai ser uma doação de vitaminas para a África, se vai ser qualquer outro tipo de doação, se vai ser dízimo ou se vai ser oferta. Então vamos escolher aqui, suponha que é uma oferta. Você clica. Se você quiser, você pode adicionar aqui algo que você escreve dizendo oferta, de amor. Você clica nisso aqui. Se você quiser colocar uma doação que ela é periódica, você vai clicar aqui. Se você quiser acrescentar algum outro tipo de doação, por exemplo, você quer dar uma doação de oferta, mas quer dar também o seu dízimo. Então você clica aqui, novamente escolhe o valor. Vamos supor que eu vou dar 5 dólares. E aí você clica aqui. E esse vai ser, por exemplo, de vitaminas para a África, ok? Então aqui vai aparecer, você está dando 10 dólares de oferta e 5 dólares de vitaminas para a África. No final, você vai clicar dar agora, que significa entregar. Quando você clica, se você ainda não estiver cadastrado, você vai subir aqui para a tela e você vai escolher esse lado, Sign Up, que quer dizer você vai se cadastrar. Se você já for cadastrado nesse mesmo site ou nesse mesmo app, já deu outra vez, é mais fácil você então só colocar seu endereço de e-mail aqui e colocar sua senha. Mas vamos dizer que é a primeira vez. Então, a primeira vez você clica aqui e você vai se inscrever. Você vai colocar aqui o seu nome. E aí você vai escolher qual será a sua senha. Então você vai escolher, e aqui é muito importante, a sua senha tem que ter pelo menos 8 dígitos, tem que ter letras e tem que ter números. E pelo menos uma das letras tem que ser maiúscula. Então eu aconselho você
a você pegar, anotar a senha que você quer separado num papel e depois copiar e colocar a senha aqui. Tem que colocar nessa primeira caixa e colocar nessa segunda caixa e imediatamente clicar aqui dizendo que você estará afirmando que não é um robô, ok? Com isso feito, você vai clicar nessa parte aqui, ok? Espero que você tenha entendido até esse momento. Ele vai dizer aqui o seguinte, que o seu registro está quase completo. O próximo passo é verificar o seu endereço de e-mail. Então, ele está dizendo que ele vai mandar um e-mail para mim, ok? E eu tenho que ir lá na minha caixa de e-mail. Então, eu clico aqui para continuar. Bom, quando eu clico para continuar, ele vai abrir essa outra janela. Nessa outra janela já está meu nome, então ele vai agora pedir o meu endereço. Então, eu vou colocar aqui o meu endereço. Ok? Você coloca seu endereço. Por exemplo, se você mora nos Estados Unidos, o número da casa, o nome da rua, ou seja, todo o seu endereço, a cidade e o estado que você estiver, seja qual for o estado. Ok? E de novo você vai clicar aqui. Eu não sou um robô. Ok? Vou colocar aqui. Que está faltando, por exemplo, a minha informação de cartão de crédito. No caso, você escolhe, coloca o número do seu cartão de crédito ou de débito, coloca a data que ele vai vencer, coloca o código que vem atrás e coloca o zip code, né, do seu endereço. Não esqueça de fazer isso. Quando você fizer isso, ele vai aceitar sua doação, ok? Espero que você tenha entendido que dê tudo certo. A mesma coisa acontece no seu celular. Quando você for fazer a doação, é a mesma coisa, mas você escolhe o app diferente, ok? Bem, depois de você concluir tudo isso, não se preocupe. Ah, se você guardar bem a sua senha e você registrou, se registrou lá, as próximas vezes é só você ingressar com o seu e-mail que você cadastrou e com a sua senha e toda a sua informação vai estar lá. Então é só você fazer as doações regularmente. Se você fizer do seu celular, você não vai precisar talvez nem da sua senha cada vez que você for fazer a doação. Outra coisa também que é muito importante, você vai receber uma confirmação no seu e-mail cada vez que você fizer uma doação. E um recibo. E no final do ano também você já vai receber o seu recibo para ser utilizado no seu imposto de renda. Mas se você tiver qualquer dúvida, manda aí uma mensagem no meu WhatsApp e eu vou te responder, ok? Deus te abençoe, obrigado pela sua doação e precisamos avançar com a obra do Senhor. Confiamos que Deus tem tudo preparado para nós. Deus te abençoe. Um grande abraço.